Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para mais um dia de Rotina de casa. rotina de casa. Dona Beatriz apareceu, não está se sentindo bem, dormiu mal, né? Boa noite. Eu tô dormindo muito mal e aí essa noite a Isabela ainda acordou aí. Acabou com tudo. Mas pronto, né? Como vocês viram aí, eu já lavei as louças, a Beatriz ajudou fazendo os pão, vou mostrar aqui para vocês. Ó, amor cuidou dos pão hoje. Eu já fiz aquele cafezinho mesmo maravilhoso. Bota aí, amor, um cafezinho pra gente ver. Ficou do bom mesmo. Se sair da garrafa é porque ficou bom. Olha aí, pessoal. Saiu da garrafa, tá ótimo. Café preto. Ó, pãozinho. Louças limpas. Fogão ali. Tá limpo, né? Tá molhado. Passar um paninho, fica zero. Aí aqui, ó, tá limpo. Pode ver que fechar as panelas. Ó. Tudo limpo, aquelas. E ali embaixo, tudo zerado, né? Um lixinho pra tirar. Mas o nosso objetivo hoje é esse aqui. Não sei se dá pra vocês verem bem. Mas é essa pilha de roupa. Porque eu deixei a metade, né? Quando eu lavei, eu deixei aquele cesto ali cheio. E a gente começou a usar de novo, né? E tá aqui. Aí tem que lavar as cobertas. Né, não, amor? As cobertas não tá cheirando muito bem, né? Cheirando a leite. Chegando na azedo, então nós tem que lavar essas cobertas. Amor, que já tirou o frango escorregando aqui, ó, ao vivo. E aqui tem que encher essas garrafas também. O filtro a Beatriz encheu ontem, mas vamos lá. O gato tá ali comendo ali, ó. E vambora, né, não, amor? Vamos Vamos aí motivar o pessoal a lavar roupa também. Lavar roupa. tentar. Tu também vai lavar roupa? Vou tentar. Vai tentar lavar roupa. Pois tá bom, pois. Vamos lá nós dois hoje pra batalha da roupa. Ou a gente ganha ou ela ganha de nós. Mas se nós não ganhar dela, deixa ela pra semana que vem. Tem problema não. É, amor que gosta de acabar com as roupas. Eu não. Tem problema não. Eu convivo com ela suja também. Deixa ela ali mais uns dias. E vambora lá, pessoal. Vamos tomar o nosso cafezinho ali, porque ficou bom, né, amor? Cafezinho ficou bom. Ficou, igual tu disse que sai da garrafa, tá bom. Ah, pois é, então nós vamos tomar o nosso cafezinho aqui agora. A Isabela já acordou, já tá lá pra minha mãe. E o Isaac tá dormindo. Bora lá, amor? Vamos lá, gente. Se inscreve no canal, deixe seu like e vamos para mais um vídeo. E se puder, assista os anúncios. Não esqueça não. Se passar um anúncio aí, clica nele também que ajuda a gente também. Tá bom? Até mais. Bora! Bom, igual eu falei, antes de começar, vamos que amor. Amor já tá ali, ó, tomando café. Cadê o pão? Pãozinho meu primeiro assado. café da manhã. Como é café da manhã? Depois de quantos dias? Depois Uns de 5, né? 5 dias eu só tava tomando o chá ou no café com leite. Aí hoje eu vou comer um pãozinho com café. E pessoal, olha como é que tá essa vista. Aqui é o nosso pão. Olha ali quem que ia comer pão ali, ó. Lá na minha mãe, lá tá continuando lá, colocando as ripas. E eu parei lá, né, pra tá cuidando aqui do meu amor. Minha amor, linda. Cuidado. Ó. Ó, o galo rei aqui, não achou bom, não. Gato. E que dia lindo, pessoal, ó. Bom pra lavar roupa, hein, amor? E aquele tapete ali, amor? Precisando também lavar. Vamos dar um jeito nele também. Não sei. Vencer ele também. Mas. E ó. Bom, pessoal, quando nós voltar já vai ser lavando roupas. Bora! Bom, pessoal, como é que a gente. Nossa água não vem do reservatório, né? Da caixa, a gente tem que ligar lá porque acabou bem na hora de começar a roupa. Não é nada, mãe? É. A Maria vai lá mais eu. Que eu já só vou ajudar lá em casa, né? Vou. A Maria quer ajudar. E vamos lá, porque a gente tem que lavar essas roupas, aproveitar esse sol, ó. Sol quente, danado. E esses cachorros. Olha, ação danada, ó. Bora, pessoal. Música.
Bom, pessoal, enquanto eu tava ali dobrando a roupa, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Tá ali as roupas tudo dobradas, né? Eu vou guardar agora e ver se eu arrumo aqui essa bagunça. É, enquanto eu tava ali dobrando, né? A Beatriz e minha mãe estão ali lavando. Minha mãe tá ali na parte dos enxágues. Beatriz tá olhando planta aqui, mas ela tá na parte dos estendes. Estendes, amor. Estendes muitos, estendes poucos. Vai devagar, né? Que é só os panos, aí bota um, acabou. Ah. E aqui é a Dona Maria, na parte dos enxágues. E aí, Dona Maria? Tá bom? Só o ouro? Manda um alô aí pro pessoal. Alô, pessoal. Bom dia. Bom dia. Ó. Tome-lhe sabão de soda. Ó, sabãozinho. Ó. Tá tranquilo aí? É o teste da espuma. É, que é o teste aqui é da limpeza mesmo. Tá bem? Só o ouro? Muita roupa? Muita roupa. Ah, então bora. É ó. Só nuvem. Nada mais. Hoje e é hoje? Já ouviu falar disso aqui, pessoal? Isso aqui o nome é Sorte de Beatriz. Ó. Ó, ó. Ela falou, vou lavar a roupa. Ó o tamanho dessa bichona. E ali tá os panos ali, ó. Não, tava linda, azul. Chega, eu digo, vem já. Rapaz, ó. Pessoal, e a gente pensa assim que é brincadeira, né? Que é só essa nuvem. Mas, ó, ela vai até lá. E ali, ó o tamanho daquela outra preta ali, ó. Será que chove? Depois de tantos dias sem chover, será que chove? Será que se chove, Sorte Beatriz? Acabou de passar. Tá fofocando aí? Olha. Olha, pessoal, pegamos, ó. Na hora da fofoca. Que foi? Não, é porque o cachorro é o alerta, né? Os cachorros começam a latir. Pode esperar que alguém vai passar. E acabou de passar, a Dona Maria não viu. Mas a Beatriz não deixa passar um. E aí? E esse sol? É sol ou é chuva? É, passa rapidinho, eu sei. Passei. Deus quer, eu não fofoca não. Fofoca não, né? A gente se comunica. Comenta, ela comentou uma coisa. Tá em alerta, né? Só tá alerta. Só prestando atenção, né? No que tá acontecendo. Não, ela tava prestando atenção mesmo na roupa. Ela que tava... Prestando atenção na rua. Olhos de águia. Beatriz, olhos de gavião. Olha, água, saco. Alguém ligou a luz? É o Isaac, né? Na onde? Pode falar pro pessoal, deixar o like aí, amor. Deixa o like, se inscreve no canal. Eita, mas você tá tão linda. Oh,
Bom, pessoal, como vocês acompanharam aí, acabei de terminar aqui. E olha ali na roupa, ó, toda chapeluda. Não sei se dá pra vocês verem bem. Amor, tchauzinho aí. Ó. Maria Lisa, que será aqui? Falei, o que é essa vassoura aí? A mãe que deixou me pegar ela. Ah, tá. Bom, pessoal, como vocês acompanharam aí, acabei de terminar. Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui dentro. E depois vamos lá pra fora pra finalizar aquelas roupas. Ó, arrumei tudo, né? Deixa eu organizar aí. A minha do Isaac. Tudo limpo, tava ruim, cheio de roupa. Isabela tá ali assistindo. Um pouquinho. Aí eu, como vocês viram de manhã, eu lavei a louça. Terminei aqui por dentro, ó. Tudo limpo. Acho que agora tem que guardar aquela louça ali, né? E também, pronto. Tudo varridinho. Bom, quarto eu também tirei as roupas pra lavar. O escritório tá aqui. Tirei os pães de cama pra lavar tudo. Tá tudo arrumado. Pensei da Isabela, tudo ok. E por aqui, por dentro, é só, né? Só isso mesmo. Talvez assim, se der, se ela passar um paninho, mas só depois, né? Depois também tem que dar uma lavada aqui fora. Só que aqui a gente vai reaproveitar a água que tá lavando as roupas pra jogar aqui, né? E lavar bem. E a Dona Maria tá ali ainda, mas a Beatriz, vamos ver o que que vai ter ali pra comer. E aí, amor, o que que é o almoço? Não sei. Sabe não, vixi. Sei que vai ter feijão e mandioca. Feijão e mandioca? E frango aqui. E frango. Opa. E aí, Dona Maria, ó. Eita. Fala aí, o que que vai ter de gostoso? Feijão, qual é o menu? Feijão, arroz. Mandioca, que ela tá aqui pronta já. E como que vai ser feito? Vai ser feito aqui. Não assiste Masterchef não, né? Tem que falar os temperos que bota. Aqui eu coloquei um temperinho próprio. Especial. Que a Beatriz artesanal. Fez. Taca ali tudo dentro. Aqui mexe. Pronto. Masterchef. Olha lá. Pronto, já foi. O fogão aí tá a 200 por hora aí. Tá. Tempero. Tem um franguinho também. Aqui tem uma mandioquinha, ó. Ui. Mais uma lenha ali. E aqui, como é que tá indo as roupas? Muito bem. Muito bem, olha. Vamos aqui. Roupa só tem essa do balde aqui e a dali de cima? Ó, tá acabando, não. Bom, pessoal, então... Então aqui hoje acabou o banho. Que hoje não, acabou com o meu, né? Tá com fome. A hora que acabar, já tá na fome já. Na come. Fome. Ó, tá aqui o feijão. Minha mãe falou que quer lavar esse tapete aí. Vamos ver o que que nós faz com ele. E aí tá as roupitas. Ó, e o céu? Tava feio, agora tá lindão, ó. Bora, menino. Eu nem acredito. Acabou a chuva, né? Bora, amor. Fala, bora. Vixe. Pessoal, aparecendo aqui agora, né? A Dona Maria acabou de ir embora. Agora já são 2 horas da tarde. A Dona Maria terminou as roupas agora, né? A gente já almoçou. E
mostrar pra vocês aqui. Aqui ficou o tanquinho com a água, que o Kelvin quer jogar essa água lá na área, né? Pra tirar um pouco a poeira. Aí aqui ficou as roupas de molho, porque tá muito encardida. E aqui tá aqui calcinha, cueca, né? Que eu vou lavar. Aqui tá as coisas do almoço, né? Aqui, feijão. Feijão. Aqui tá o restante do frango que sobrou. E o arroz e os temperos. E aí, o que que eu fiz, né? A dona Maria terminou de bater as roupas, aí tá aqui pra mim estender essas aqui, ó. Aí eu fui ali dar uma olhada nas primeiras roupas que foram lavadas, pra ver se já tava bom pra tirar. E aí eu já tirei, porque, gente, o tempo aqui mudou do nada, sabe? Acabou o sol, tá só as nuvens e só tá ventando agora. E aí eu já retirei as roupas que estão secas, tá aqui na cadeira, ó. Tudo aqui. E as que estão com as partes molhadas, eu coloquei ali no varal. E agora eu vou estender essas aqui do balde. Vou levar essas aqui pra dentro. E vou ficar de olho, gente, porque o tempo mudou de uma hora pra outra. E as cobertas ainda estão com as pontas molhadas. Mas tinha pouca roupa, porque o Kelvin lavou as roupas, né? Como vocês viram no... desses vídeos passados, o Kelvin lavou só as roupas. E aí, dessa vez, a dona Maria lavou os panos de cama, coberta e tudo, né? Então, vamos lá estender essas roupas pra gente terminar. Também vou levar as coisas do almoço pra dentro, né? Levar as panelas, os temperos. E é isso, gente. Vamos lá. Thank you.
pessoal. E já terminamos, graças a Deus. Né, eu lavei lá aquelas peças de roupa, já estendi. É, o Kelvin me ajudou a organizar toda a cozinha, né? Trazer as cores de comida pra dentro. Dei uma ajeitadinha na cozinha, vou mostrar pra vocês. Que a gente ainda fez muita coisa por trás das câmeras. Bom, pessoal, aquela hora eu falei pra vocês que tinha água aqui, né? Kelvin tirou, ó, a água daqui. E deu uma ajeitada aqui em cima. Aqui, ó, eu varri. Aqui também a gente levou, né, todas aquelas coisas pra dentro. E aqui na área o Kelvin jogou aquela água do tanquinho aqui. Pra poder dar refrescada aqui na casa. Agora ficou bastante bom, né? Tava bastante poeira aqui. E aqui dentro, né, tá a cadeira com a roupa que eu trouxe. Quarto do Isaac. Kelvin passou um pano na casa, gente. É porque já secou, que aqui é desse jeito. E limpou toda a casa. E aqui na cozinha, né, eu trouxe... A gente trouxe as panelas, já colocamos aqui em cima. E lavei os pratos que a gente almoçou. E também, gente, guardei a louça, né? Que era algo que eu acho que tá aqui desde a semana passada. Que o Kelvin só lava, né? E, gente, tava amontoado. Toda a mesa tinha louça. E aí eu organizei aqui, ó. Isso aqui foi uns copos que eu pedi na revista, né? Pro Isaac e pra Isabela. Esse daqui é o do Isaac. Esse daqui é o da Isabela. Aí... Botei aqui os copos de vidro, porque tem bastante copo ali, então botei aqui. Aqui é o chá, gente, que eu tô tomando, ó. Chá misto de maçã e maracujá. Muito gostoso esse chá. Tá aqui. Aqui onde o Kelvin molhou, ó, já tá tudo seco. E é isso aí, gente. Conseguimos aqui vencer mais um dia de rotina. E bom, gente, conseguimos aí vencer mais um dia de rotina. Confesso pra vocês que quando eu acordei, né, foi a hora do pão, eu não tava muito animada, não. Demorei, gente, a fazer alguma coisa, sabe? É, estendi as roupas mesmo assim, contra a minha vontade, né? Porque a minha vontade era só de ficar sentada ou então deitada. E aí, consegui estender todas essas roupas, né? Fiquei todo o tempo ali com a Dona Maria, almoçamos. É, ainda deu uma ajeitada ali na cozinha. O que, que você achou? Muito bom, muito bom. Boa terapia. Boa terapia, gente. E agora vou tomar meu banho, vou descansar, porque tem um descanso, né, amor? Ninguém é de ferro. Ninguém é de ferro. Então a gente vai descansar agora, né? Todo o restante do dia. Mais tarde, né, a gente pega a roupa, né? E guarda. Que horas é? 3 horas da tarde. É, já. Agora é 3 horas da tarde. Então, agora a gente vai descansar. Sábado. E aproveitar o final de semana com a casa arrumada, roupa limpa. Tudo de bom, é, amor? Graças a Deus. Sonho de toda dona de casa. Só dobrar a roupa agora, que nunca para, né? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? A família toda em peso, hein, amor? Uhum, que é a Dona Maria. Missão, a missão uma casa. Missão uma casa, gente. Porque só o Kelvin que tava arrumando, né? Do jeito dele. Lavar a metade das roupas, né? Então, a Dona Maria veio pra ajudar a lavar os panos pesados, né? Pra lavar as roupas que já tinha. Então, foi uma super equipe hoje aqui em casa. E também ninguém sabe como é que vai ser a próxima semana, né? É. Se, não sei, vamos ter que ir no médico, vamos ter que fazer compra. Tem muita coisa pra fazer e se deixa pra próxima semana pra fazer uma roupa ou organizar a casa, é muita coisa. Aí vai acumulando, acumulando, acumulando. Acabei que toda... você de novo. Aí eu falei pra Beatriz que toda oportunidade que tiver tem que lavar uma louça, lavar roupa, limpar a casa pra... Senão... É, porque, gente, essas roupas aqui era pra mim ter lavado na semana passada. É, na semana passada. Só que, gente, eu passei a semana toda mal, né? Desde segunda-feira passando mal, né? Então, praticamente a semana toda. Então, o Kelvin aí lavando louça... Arrumando casa, lavando roupa, fazendo comida. Fazendo tudo, hein? Tô ficando profissional disso aqui. Só a comida tem que ficar melhor.
Mas, bom, gente, é assim, né? A gente faz o que a gente pode. Semana que vem a gente tem bastante coisa para fazer, né? Então, pelo menos aqui a gente tá conseguindo controlar, né? E viver um dia de cada vez, né? Graças a Deus. Então, agora a gente vai descansar, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, muito se inscreva like aqui no canal. Comenta o que vocês acharam aqui da nossa rotina de hoje. O que vocês têm achado aqui do Kelvin dono de casa. E eu espero cada um de vocês no próximo vídeo, gente. Tchau, fiquem todos com Deus.